Preparado, galera? Então vamos decolar junto com o canal Natureza City, Natureza da Cidade. Falando aqui no Jardim Vitória, bem no coração de Marília, beleza? Pessoal, antes de mais nada, deixa o seu like, compartilhe se possível, deixa o seu joinha, compartilhe com um amigo, se inscreva no nosso canal para nos fortalecer, beleza? A sua presença é muito importante. Então, roda a vinheta. Pessoal, a impressão é que eu estou fazendo essa filmagem aqui numa floresta, não é? Não é verdade? Não dá uma impressão? Estou numa floresta, né? E se eu dizer para você que não? Estou na cidade, tá? Eu estou aqui na rua Alfredo Augusto de Araújo, aqui no Jardim Vitória. Quero mostrar essa reserva aqui para vocês, ó. Olha que coisa ali, não é uma reserva, na verdade é um local, né, destinado aí a plantas mesmo, né, e que os vizinhos abraçaram a causa, né. Aqui é uma área municipal, só que os vizinhos, né, todo o pessoal aqui, ó, tanto da rua de lá como da rua de cá, a gente percebe que eles cuidam daqui, tá. Eu passo aqui, eles estão plantando, né, então tem várias plantas aqui, né, uma área legal, gostosa de passear, tem várias mudas, ó, coqueiro, a gente tem pé de manga, ó, pé de jaca, tá? Esse é um pé de jaca enorme, ó, coisa linda, ó. Aqui também, aqui dentro a gente tem acerola, a gente tem pé de limão, pé de manga, abacate, né? Ou seja, a gente tem de tudo aqui, né? Nessa área verde aqui. Cuidado, pitanga, né? A gente tem pitanga. E sem contar também, né, que em volta, ó, o pé de amora, coisa linda, ó, altão. 6, 7 metros aqui, ó. Coco também. Uns 6, 7 metros de altura. Então fica aqui na lateral da rua Augusto Alfredo. Essa rua aqui eu não sei, mas eu vou falar o nome pra vocês, tá? Olha o tamanho desse pé aqui, ó. Pé de pitanga, né? Pitanga não, perdão, pé de amora. Então, pessoal, é um lugar muito gostoso aqui, ó. Sem contar também que o pessoal faz caminhada aqui, ó. Quem cuida esses guerreiros aqui, ó. O pessoal dessa rua e o pessoal da rua de lá. Esse é o pé de pitanga, ó. Tá? Esse é o pé de pitanga, mais ou menos aí uns 4 metros de altura. Aqui outro enorme também, ó, tá? Aqui é um pé de... Eu não sei se é o marolo, mas já tem a fruta aqui, ou se é a pinha, ou é aquele outro lá que eu esqueci o nome, ó. Já com frutas também. Tá vendo, ó? É ou fruta do conde, né? Que eles falam também. Com várias frutas aqui, ó. Tudo isso, pessoal, aqui dentro, ó, uma mudinha pequena de amora. Olha o tamanho daquele pé ali, ó, pé de pitanga também, tá vendo, ó? Pé de abacate, pé de jabuticaba, pé de manga, ó. Olha a altura desse pé de manga aqui, ó. Uns 10 metros já de altura. Tudo isso aqui, né, dentro da cidade. Olha que legal, né? Aqui também, ó, é outro pé de jaca. Ó, pezinho, ó, as manguinhas ali, só que não é época agora, né? Dá uma olhada nesse pé de abacate aqui, pessoal. Olha que coisa linda, ó. Lotado de abacate, ó. Não dá pra vocês verem aqui, nem pra mim mostrar também. Muito abacate. Pessoal, além de consumir também, os passarinhos, né? Os passarinhos, ó, escuta, ó. Ó, ó. Serve de abrigo também. Os passarinhos, ó, estão chegando, ó. Esse monte de cocô aqui, ó, suja as plantas, mas também serve, o que cai no chão serve de adubo, ó. Aqui do lado do pé de jaca, tá? Pessoal, muito lindo aqui também, viu? O pessoal plantou aqui, ó, bastante pé de amora para os bichinhos.
aqui outro, ó. Eu acho que é a fruta do conde mesmo. Olha lá, coisinha linda lá, ó. Fruto dela, tá vendo? Pessoal, é um lugar lindo aqui, tá? Pra quem toma umas cachaça, ó. Boldo. Né? E o Duduzinho ali sentado. Bom, e Duduzinho? Só dá pra ver a cabeça dele lá só. Então, pessoal, um lugar muito da hora. Ah, olha que coisa linda ali, ó. Vê se você... Vamos tentar se aproximar, ó. Ó que fragrante bonito. Olha o casalzinho, olha. Olha que fofo. Namorando ali no pé de amora. Olha que maravilha. Isso é o barato da natureza, pessoal. Vamos preservar a natureza, vamos plantar. Vamos semear sementes de plantas e sementes de amor, tá? E para fechar essa matéria, se já é bonito visto de baixo, vamos subir? Imagina o visto lá de cima.